Tá olhando o quê? Qual foi? Pedro, o cu na minha cara? E aí, seu roubado do caralho? Tá atirando? Não me olha não, viado. Desculpa, porra! Aí, que porra é essa, cara? Para com isso daí, cara! Alô, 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 que porra é essa aqui, caralho? O que tá acontecendo? Vai me passar no cara! Para, porra, que porra é essa? Chega! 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 Para, aqui os dois! Eu mando vocês embora. É isso que vocês querem? É isso que você quer? Não, senhor. E tu? Não, senhor. Pode voltar os dois pro trabalho.